De novo iniciando, eu sou o William, você está no canal Família Matéria Survival. Hoje eu queria falar a respeito desse filme Na Natureza Selvagem. O final dele me chamou um pouco a atenção a respeito disto. Para quem não conhece o filme, eu vou falar, vou contar um pouco a respeito dele. Então antes de eu soltar o vídeo aí, já deixa seu like e acompanha nós. Se é novo, seja muito bem-vindo. Eu sou o William e este é o canal Família Matéria Survival. Quanto à história de Christopher McLanes, ou Supertramp, é uma história verdadeira, que conta a história de um jovem rico, né? Tinha dinheiro e resolveu fazer um mochilão aí na região do Alasca, sem dinheiro, sem nada. É um filme muito, muito interessante para você que gosta de assistir esses filmes de aventura, de mochileiro, conhecer lugares, autoconhecimento. Super recomendo esse filme para você. Então ele pegou, foi fez essa esse tour aí no Alasca, conheceu várias pessoas, quis descobrir o sentido da vida. Só que no final ele acaba morrendo por um erro bem básico. O que chamou a minha atenção nesse erro básico foi uma coisa que eu já venho falando um pouco antes de tudo. Para quem viu meu vídeo a respeito de punks, eu vou deixar aí o link aí para você, o link de cima. Se caso tu não assistiu o vídeo, clica lá e assiste a minha opinião a respeito de punks. Na real, a morte dele não é comprovada ainda que foi isso mesmo que ocasionou, porque como ele estava sozinho, ele não avisou ninguém, ninguém tem a causa da morte ali dele comprovado, verdadeiro, que foi isso que aconteceu. Até porque eu assisti o livro, no livro conta que ele morreu de uma forma e no filme conta que ele morreu de outra forma. Então ele tinha um livro, ele praticamente viveu ali da caça, né, da caça e da pesca. Mas só que quando começou, ele foi voltar, na real o rio estava cheio, ele não conseguiu voltar. Então o que aconteceu? Ele teve que aprender a sobreviver. Ele não caçava animais de porte grande, só esses animais pequenos, né? Até que chegou um ponto que ele não conseguia mais caçar. Até no filme aí, no filme parece ele fazendo um método aí para tentar defumar a carne para não estragar, alce, né? Alce ou algo assim, que na real a carne acaba até estragando, mas igual eu sempre falo, ele tinha um livro ali de punks. Para quem não sabe o que é punks, eu vou deixar o vídeo aí para cima, clica lá e assiste. Então a punks, ele tinha um livro de punks que mostrava ali as punks, só que nesse dia ele foi lá, né, tentar encontrar a punk, e ele encontrou a punk errada, que na real era uma punk venenosa. Aí que aconteceu, que foi que ocasionou a morte dele, foi essa planta aí, que foi ele não conseguia, não tinha mais força, cansado, sem saúde. Então provavelmente foi um erro ali muito alto ali dentro da sobrevivência. Então, igual eu tenho muita dúvida a respeito de punks, e principalmente pelo nível calórico que elas mostram para nós, que ela exige para nós. Lógico, se for comer uma folha e um pedaço de carne, quem vai ter mais carboidrato? Quem vai conseguir te manter ali? E dentro ali, quando você entra no estado de sobrevivência, tu que tem que ter muita energia, tu vai gastar muita energia para fazer fogo, tem que separar lenha, tudo ali é movimentado, tem que descer morro, subir morro. E se tu não tiver a energia adequada ali, não vai dar muito certo. Por questão de experiência, eu já fiz várias experiências assim, real mesmo, de sobrevivência aí, com punks, e eu reparei que a punks, ela não dá muita nutrição para você, ela não vai informar os níveis calóricos adequados que o seu corpo precisa para você se manter. Igual eu sempre vejo a galera falando: ah, punks para sobrevivência, ah, vamos vamos é,
essa planta é tal, tal, boa em caso de sobrevivência, nem sempre são. Acho, a minha sincera opinião, acho que pães é legal você dentro dessa casa, pô, fazer uma salada ou fazer um refogado dentro da sua casa é legal, mas numa situação de sobrevivência, por mais de níveis calóricos que ela possa lhe informar, uma hora o teu corpo vai precisar de proteína. Então esse filme aí foi o que chamou muito a minha atenção a respeito desse detalhe. Na real, ele começou emagrecendo, emagrecendo, emagrecendo. As plantas, as punks não formavam o nível calórico exato para o corpo, né? Lógico que a gente precisa de proteína, principalmente na natureza, que a gente vai precisar de muita energia mesmo, porque toda coisa que a gente for fazer, né, ali dentro da natureza vai ser trabalho pesado, tu vai ter que carregar lenha, vamos fazer um abrigo, vamos fazer tal coisa. Então, os níveis calóricos têm que ser bem altos, igual eu sempre falo. Punks, eu nunca, nunca recomendaria para ninguém isso, nunca, nunca mesmo. A chance de tu errar ali, de tu pegar uma planta venenosa são muito, muito, muito altos. Mesmo eu, que tem um conhecimento, cara, igual eu sempre falo, se tu for pegar uma taioba, tu pesquisa taioba, tu vai ver que tem várias, várias, várias plantas igual a taioba ali. Então, em maneira nenhuma, as punks seriam super viável na sobrevivência, Will, mas elas dão umas gramas, dão as quantidades de energia, tá? Mas até quando seu corpo vai manter essa energia? Então esse filme aí mostra bem, bem a atenção da importância de você saber lidar em uma situação de sobrevivência e não errar na hora. Ele podia ali ter feito várias outras coisas, né? Ah, viu que o rio estava cheio, poderia até arrumar um jeito ali de fazer alguma maneira com a carne de se, como ele matou um animal grande, talvez pelo menos matar ele e ingerir tudo uma vez mesmo, o máximo que conseguir ali, por não conseguir manter a carne ali. Mas para gente que tem experiência no mato, já é mais acostumado, já se vira nos 30 bem tranquilo ali. Então todo cuidado é pouco, e para você que gosta de assunto de punk, de chá, tenha muito cuidado com você e gire. Ingere, faça um teste antes dentro da sua casa para não ter nenhum caso aí de alergia ou algo assim. Você não sabe como o seu organismo vai reagir, então tenha muito cuidado com punks. E é isso aí, muito obrigado por assistir, chegar até o final aí desse vídeo aí, e eu já vou pedir para você se inscrever, deixar o seu like se você gosta desse canal, e nos vemos numa próxima aí. Até!